O Rio Grande Rural esteve em Campo Bom para visitar a família Capria e conhecer a agroindústria Paladar Campestre. A família é exemplo de sucessão. E esse é o espírito de Natal, a união de todos. E para alegrar ainda mais, vamos ensinar como preparar biscoitos de Natal. Campo Bom, uma cidade muito próxima de Porto Alegre e que é um polo calçadista. Mas não é só de calçado que a cidade vive. Na localidade de Barrinha, interior do município, fomos reencontrar Dona Cloé e a filha Jaciara. Uma durinha. Vender na feira. A jovem já foi protagonista de uma matéria exibida pelo Rio Grande Rural. Na época, mãe e filha estavam começando com uma agroindústria familiar de pães. A gente está tentando atender merenda escolar, né? E eles necessitam de pães, cucas, eu quero também atender essa área, além dos biscoitos, né? Aí eu, com certeza, vou querer expandir para esse lado. De lá para cá, muita coisa mudou, mas não o sonho de permanecer na propriedade. Hoje, mãe e filha já regularizaram a agroindústria e construíram instalações novas. Aqui é meu futuro de vida. Claudinei, a agroindústria Paladar Campestre já tem 3 anos de existência, né? Como é que foi o início deles e esse trabalho que a Emater fez? Com a família, a Emater já atende essa família há cerca de 18 anos contínuos, né? Então já é uma longa data, um longo tempo que se desenvolve um trabalho de assistência técnica, extensão rural com essa família. E no início era uma família que trabalhava com gado de leite, com atividade leiteira, e depois ela veio fazendo uma transição, né? Começou a cultivar hortaliças, especialmente o pepino, numa segunda fase o tomate, também atividade com a piscicultura. E numa última fase de planejamento da propriedade, ela passou a pensar em agregar produtos agroindustrializados, principalmente farináceos, que foi uma fase que os filhos cresceram e já estavam na decisão ou de ficar na propriedade ou de sair da propriedade e buscar outras atividades. Foi aí que começaram a trabalhar, a discutir com a família, discutir com a extensão rural, bom, quais as alternativas que essa família poderia, além dos produtos de cultivo, poderia agregar na sua diversificação para agregar mais renda e garantir que o jovem ficasse na propriedade. E aí que surgiu a ideia, inicialmente uma ideia mais enxuta, né, trabalhando na própria cozinha da casa, depois expandindo, tomando uma peça da casa, da família, começaram a desenvolver os produtos que hoje são vários produtos farináceos da agroindústria de panificados. E numa fase seguinte, então, a Emater, com o departamento da agroindústria, ela desenvolveu um projeto de uma agroindústria autônoma, que pudesse dar conta da fabricação dos produtos e colocação no mercado. E um dos produtos mais comercializado pela agroindústria Paladar Campestre é o biscoito de Natal, que vamos aprender a fazer hoje. E para fazer os biscoitos de Natal, nós estamos aqui em Campo Bom, na agroindústria Paladar Campestre. Estamos com a dona Cloé e a Jaciara, que vão nos ensinar a fazer essa receita. É simples, né, Jaciara? Muito simples e rápida. E rápida? 2 toques e tá pronta. Okay. E para preparar os biscoitos de Natal, são necessários os seguintes ingredientes. Para a massa, 200 gramas de manteiga, 1,5 xícaras de açúcar refinado, 2 ovos, 1 colher de sopa de sal amoníaco, 1/4 xícara de leite, 1 pitada de sal, 1 colher de sopa de açúcar de baunilha e 4 xícaras de farinha de trigo. Para a cobertura, 1 clara batida em neve, 1/2 xícara de açúcar de confeiteiro, algumas gotas de limão e granulados comestíveis e coloridos para enfeitar. Para começar, 1,5 xícara de açúcar. Aí a manteiga, 200 gramas ou 1 tablete, assim já é o suficiente. Assim agora vamos misturar a manteiga com açúcar até ficar bem cremoso. A
A manteiga tem que estar em temperatura ambiente ou ela pode... Sim, a manteiga é melhor, o ideal é em temperatura ambiente, né? Caso ser aquecida, ela não pode ser derretida, né? Ela só pode ficar molzinha, né? Não pode derreter a manteiga. Assim já dá para acrescentar os ovos. São dois ovos inteiros. Dois ovos inteiros. Mistura bem. Pode ser também batido na batedeira, esses ingredientes até agora. A manteiga já não tem nenhum grumo. Sim. Tá toda ela desmanchada. Já tá pronta. Aí a gente coloca um pouquinho de sal, uma pitada. Uma pitada de sal. Mistura. Sal amoníaco. É uma colher rasa, uma colher de sopa rasa. Mistura. Assim é cada ingrediente. Um de cada vez. Posso acrescentar aqui uma colher de açúcar de baunilha. Uma colher de sopa. Mistura bem. Pronto. O leite. Pouquinho. Tem a manteiga, os ovos, daí já ajuda a amolecer a massa. Pronto, agora vai a farinha. Quanto de farinha? 4 xícaras de farinha. E ela tem que ser colocada aos poucos, não pode colocar tudo uma vez. Uma colherada. Que dá bastante diferença. Se coloca tudo uma vez, ela fica muito dura. E se vai flotando assim, ela fica bem macia a massa. Vai misturando aos pouquinhos. Isso. Uhum. Ela já está pronta para ser espalhada. Essa massa não precisa descansar, né? Não, ela, assim como a gente faz, mistura ela, já pode ser esticada e cortada, não precisa de descanso. O ideal é não deixar descansar, o ideal é fazer na hora. Sim. E agora, Jaciara, o que agora, vamos esticar a massa. Para fazer os recortes, pegar um pouco, botar um pouquinho assim. Só para não o início não grudar. Aí a gente já estica. Bota um pouquinho de farinha, sempre trabalhar com um pouquinho de farinha não tem problema. Estica. Virar farinha, massa é bem fofinha. É, ó, é bem fofinha. Daí se depende como pega, ela vai deformar. A forma não precisa estar untada, até em benefício da própria bolacha, ela não vai se desmanchar, ela, se tem gordura, ela vai se derreter assim, se espalhar. Então, não precisa untar a forma. Então, agora nós vamos levar os nossos biscoitos para o forno. Vamos lá, Jaciara? Vamos. O forno, ele é 160 graus e vamos deixar 6 minutos. Esse forno, ele é turbo, mas pode ser feito no forno que a gente tem na cozinha e no forno pequeno, elétrico, tipo aqueles lá. Prontinhas.
Agora vamos fazer a cobertura do biscoito. Para isso, vamos precisar de uma clara. E essa aqui é açúcar confeiteiro. É, pode ser um pouquinho mais de meia xícara. E umas gotinhas de limão. Batemos bem a clara agora, na batedeira. E agora, umas gotinhas de limão, bem pouquinho. Aqui ele já está pronto. Botamos eles no saquinho, um saquinho num canto dele e fazemos um furinho. Ah, e eu decoro assim, um zigue-zague. É uma forma de decorar. O merengue pode ser colorido, adicionando corante alimentício e fica bem bonito. Vamos levar agora para dar uma secadinha no forno. É em torno de 3 minutinhos, o fogo bem baixinho. Estão prontos os nossos biscoitos de Natal, mas eles não são os únicos produtos que a agroindústria paladar campestre faz, né, Jaciara? Não. O que mais que vocês oferecem? Ah, a gente faz bolos, pães, cucas e a variedade de biscoito chega a uns 20, nós temos ao todo. Uhum. E vocês comercializam esses produtos na feira, tu estava me falando? Isso, na feira do agricultor e para merenda escolar. Na feira eles são bem aceitos, porque vocês me disseram que o pessoal chega para comprar, fazer fila às 6h30 da manhã, sim, não é? Sim, fazem sucesso. Então vamos experimentar esse sucesso. Vamos lá, gurias? Pega um, experimenta. Dona Chloé. Muito bom, gente. Fica aí uma dica para nesse final de ano, uma receita facilzinha para fazer em casa com as crianças, né? Fica bem crocante. Bem crocante, bem macio, muito bom mesmo. Vale a pena. Obrigada, gurias. Eu que agradeço. Crianças e adultos se divertem fazendo as bolachas de Natal para esperar as festas de final de ano. É verdade, a bolacha de Natal virou mesmo uma tradição entre as famílias e você também pode chamar seus familiares para fazer aí na sua casa. As nossas receitas e as reportagens estão no site www.emater.tche.br e também no endereço youtube.com/ematerrs.